Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Galera, salve galera. Galera, eu tô feliz, galera, que a minha dor tá passando aos poucos, mano. Graças a Deus tá passando aí. Então, se Deus quiser, eu acho que até o final de semana agora eu vou estar bem melhor. Agradeço a todo mundo aí que tá se preocupando comigo aí, mandando melhoras aí nos comentários. Mas galera, vamos pro vídeo. Esse é o segundo vídeo de hoje, do dia 21 de outubro. Eu fiquei de fazer mais um vídeo, né? Eu falei que ia fazer um vídeo aí mostrando talvez aí o novo modo lá do Cabeça Grande, né, que saiu no Vietnã. Mas não vou fazer não, mano, que eu descobri uma coisa mais interessante aqui, que eu acho que muita gente já comentou e falou. Deixa eu clicar em iniciar aqui, vamos iniciar logo aqui a partida aqui, iniciar nosso Free Fire, pra gente tá fazendo sobre isso. Você já viu no título do que se traça? Do que se trata, não do que se traça. É a respeito, aí diz que tem as skins que esconde mochila. Será mito ou será verdade? É isso que a gente vai descobrir nesse vídeo de agora, galera, que é um vídeo aí um pouco diferente aí da pegada das novidades, né, mano? Então, eu tô entrando aqui na minha conta, eu tô aí com uma cabeça de abóbora pra entrar no estilo Halloween, né? Já que eu não tenho ainda aquela abóbora feiona que vão dar, né? Mas tá bom, então eu peguei essa aqui mesmo. Opa! Pera aí que eu vi um banner diferente ali. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Mano, tem um banner diferente, eu não tinha visto aquele banner. Cadê? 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 Onde é que tá aquele banner, velho? Mano, tem um banner ali, pera aí. Vou fechar aqui e vou entrar de novo, velho. Tem um banner ali diferente. Pera aí, deixa eu tirar aqui da tela cheia aqui. Vamos entrar de novo aqui no meu Free Fire. Lembrando que eu tô usando o emulador BlueStacks 4, né? A última versão que tá lá no site da BlueStacks. Tá, então é por isso que eu tô gravando, por isso que eu tive que sair ali. Galera, aguenta só um pedacinho que eu vou ver de novo, que tem um banner diferente ali que eu não vi de manhã. E ele apareceu ali rapidinho, cara. Não deu tempo de eu parar. E pra eu não cortar o vídeo, fazer um vídeo mais inteiro aí, mais dinâmico aí pra vocês, eu resolvi simplesmente só reiniciar e voltar de novo aqui. Aguenta aí, galera, que o PC vai meio capingando aqui, meio ali, mas já aparece aqui. Vamos clicar em iniciar de novo. Pois é, galera, eu vi que teve inscritos aqui que mandaram lá no direct do Instagram, do meu Instagram, mandaram pedindo pra eu dar uma olhada a respeito da skin que esconde mochila, mano, tá? Então, a princípio, pelo que eu fiquei sabendo hoje também no vídeo do Ferrepé, inclusive, Ferrepé, um abraço, tá? Sou seu fã, só vamos, né? Vamos lá. Vamos ver aqui, eu vi primeiro aqui um banner aqui. Já a gente voltou no assunto, tem, mano. Deixa eu só ver esse banner aqui. Esse aqui, ah, é o menos é mais, pô. Esse aqui muita gente tá tendo dúvida, cara. É assim, quanto menos diamante você tiver, você vai poder fazer uma compra de diamantes de até 520 diamantes, tá? Com um desconto de até 80%. No meu caso, eu já fiz, então por isso que não aparece aqui pra mim. Muita gente tava perguntando assim, ah, mas se eu comprar, eu posso comprar as outras? Não, mano, é só uma, tá? Então eu aconselho você gastar todos os seus diamantes, chegar até 99 diamantes, que é onde vai te dar os 520 por R$4,34, uma coisa assim, tá? Vamos falar a respeito então do que é o vídeo, mano, que é a skin que esconde mochila. Cara, pelo que eu vi no vídeo do Ferré, ele não tem a skin, eu também não tenho, que é essa skin aqui, mano. A skin aqui do Diamante Royale. Que diz que ela tem uma opção que ela aparece quando você seleciona ela. Que no meu caso aqui não tem ela. Mas quando você seleciona ela, ela abre, tipo, deixa eu voltar aqui no meu cofre e mostrar aqui uma coisa. É tipo assim, ó. Quando você entra na skin, deixa eu pegar uma que eu tenha com o pacote completo. Deixa eu ver. Essa aqui, por exemplo. Ó. Eu vou cagar minha skin toda. Assim, ó. Quando você entra nela aqui, vamos supor que fosse ela. Aí aqui do ladinho aparece um botãozinho escrito esconder mochila, cara. Eu vou tentar tirar um print lá do vídeo do Ferré e vou mostrar aí pra vocês. Então aparece esse botãozinho esconder mochila. E lá no vídeo do Ferré também, ele falou que tem uma outra skin que faz isso. Que é a skin do passe de elite do deserto, tá? A skin do passe de elite? É, passe de elite do deserto. Eu não tenho ela aqui, tá? Por que que eu não tenho? Deixa eu lembrar. Oh, calma aí, volta aqui, mano. Ah, volta, trem. Ah, tem que fechar aqui. Voltei aqui. Eu não tenho aquela skin, tá? Porque eu vou mostrar pra vocês por que que eu não tenho. Vocês podem ver aqui, eu não tenho aquela lá, tá? Eu sei que eu não tenho, então pronto. Porque ela tá fechada aqui, mano. Eu não quis nem abrir ela. Mas eu vou ter que abrir ela, velho. Essa aqui, ó. Essa skin aqui. Pô, mano, eu tava colecionando. É essa? Ou é essa? Agora eu fiquei na dúvida. Ei, mano, agora ferrou. Agora eu não lembro qual que é. Eu sei que tem uma skin dessa que esconde. É, galera, eu acho que é a feminina. Porque diz que a feminina do passe do deserto, ela tem essa capinha aqui. Então, pra não bugar a skin, diz que ela esconde. Então, eu vou ter que abrir a minha, velho. Putz, tava guardando ela, mano. Queria abrir ela separada. Vamos abrir ela aqui e vamos usar ela. Vamos abrir. Ok. Abrir ela, né, o jeito.
Deixa eu pegar aqui uma personagem feminina. Vou com a nova aqui logo. Eu não queria mudar a roupa padrão dela, mas tá bom, vamos lá. Vamos pôr logo aqui então a roupa do passe deserto toda. Aí eu equipar toda, tá? Aí diz que ela tem a parte lá que esconde, né? Aqui, ó. Viu? Apareceu aqui, ó, o botãozinho, ó. Esconder mochila, ó. Esconde mochila, tá? Só essa. Eu acho que essa aqui não tem. Essa, justamente, essa aqui ela tem também uma... Qual outra que tem capinha? Essa tem capinha, mas não esconde, ó. Tá vendo? Tem a capinha, mas não esconde. Não apareceu o botão. Já nessa aqui aparece aqui, ó. Esconder mochila. Mas aí eu pergunto. Será que ela completa que esconde? Ou será que só esconde... Cadê ela? Aqui. Ah, mano, então você pode combinar ela. Não precisa necessariamente ir com ela completa. Vamos marcar aqui esconder mochila. E vamos entrar na partida, né, velho? Vamos testar lá na partida. Vamos ver se realmente ela esconde mochila. Vamos entrar aqui uma hora do rush, que é mais rápido. Simbora, bora nessa. Como diz o Ferrepé, só vamos. Bora lá, vamos na hora do rush. Eu não lembro se a hora do rush tem lobby. Ou se ela vai direto, acho que ela tem lobby, né? É, acho que é só o 4x4, o modo CS, que não tinha lobby, já ia direto. Essa aqui ainda tem lobby. Tem sim, ó, os caras tirando aí. Vamos lá, galera. Vamos ver se realmente você tá escondendo mochila. Quer dizer, tem um botãozinho lá pra esconder mochila, então vai esconder, né? Ó lá, ó. Vamos ver se tem alguém usando ela. Ó aqui o cara usando aqui a masculina. Não, essa aqui não acho que me esconde, não. Acho que é só eu mesmo que tô usando, ó. É, só eu mesmo, ó. Tem essa aqui também que tem um paninho. Cadê? Cadê o cara que tava com ela? Tem um cara que tava com uma aqui que tem um paninho atrás. Pode ser que aquela lá também esconda, cara. Depois eu vou testar ela, hein. Não nesse vídeo, porque esse vídeo vai ficar muito grande. Vamos cair lá rapidão. Lembrando, atenção pra quem for criticar o vídeo. Ai, morreu, só caiu com boot. Blá, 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 blá. Eu não sou pro player. Eu sou um youtuber que traz notícias, novidades de Free Fire. Beleza? Eu não sou pro player. Então não tenho por obrigação cair matando 20, 30 e dando HS e subindo capa. Não, viu? Então esquece se você tá pensando que vai ver jogadas top. Às vezes a gente dá umas... umas cagadinhas, né? E acerta aí uns HS sem querer querendo. Então vamos ver se a gente pega primeiro logo a mochila pra gente fazer o teste aqui e ver se ela realmente esconde a mochila ou não. Ou se aquele botãozinho tá lá só de moagem. Deixa eu ver. Babá, babá, né? Nessas casas aqui, não sei. Ali tem mochila ali, ó. Já vou cair aqui. Nossa senhora, errei a parangolé aqui. Pronto. Aqui mochila é o que não vai faltar. Catei a mochila. Realmente, três mochilas, mano. Pra que tudo isso numa guarita? Três mochilas, cara. Olha aí, tô de mochila. Tá? Olha lá, tô com a mochila. E cadê ela? Muito da hora, mano, isso aqui, hein. Olha só, cara. Eu tô com a mochila e ela não tá aparecendo. Bacana, hein. Da hora mesmo. Eu acho que eu vou quitar essa partida, cara. Que eu vou testar agora aquela do homem lá. Ó, vocês podem ver aqui, ó, eu tô de mochila. Aqui, ó, mochila aqui, ó, mochila 3. E não tá aparecendo mesmo, cara. Poxa, legal, legal, bom que fica. Mas calma aí, e quando eu pegar uma arma, como é que vai ficar? Como é que essa arma vai ficar ali nas costas pendurada? Vamos ver aqui, calma aí. Caraca, mano, esconde até as armas. Quer dizer, a crossbow não, né, a crossbow não fica pendurada, né. Ah, não. Aí a 12 fica... Ih, ficou feio assim, hein? Aí a 12 fica voando aí no nada, velho. Ah, aí não fica legal, não. Legal se escondesse tudo. Olha lá, ó. As armas ficam tudo voando. É, legal porque o paninho fica livre, né, ó. Mas... minha M14 aqui, 12, velha. Olha aí, velho. Aí ficou esquisito, porque fica só... só o trem sozinho assim fica esquisito. É, mas ficou legal. E na hora do rush, galera, pra quem ainda não jogou e tá só assistindo os vídeos ainda, não pôde jogar. Ó, tá tendo a climatização, ó. Olha a chuva descendo aí, ó. Vai começar a chover agora. Aí tem uma hora que fica bem escuro assim a tela, entendeu? Que escurece, né, por causa da chuva. Ficou legal isso. Cadê? Vamos ver se tem alguém por aqui. Vamos morrer logo aqui, né? Olha aí o carinha aqui, ó.
Que cara bestado, velho. Viu que eu tava rushando e ficou parado. Oxi. Nossa, que tanta coisa é essa que eu peguei aqui. Ah, pô, não peguei nenhuma R e peguei uma munição de AR. Pera aí, agora eu volto aqui pra pegar as munições de SMG. Aí, upei, belezinha. Preciso de um colete. Ou um doce. Ai, minha vida tá ficando um doce. Cheio de doce. Vamos atrás de um... Ei, mano, preciso de um... Ah, aqui, o colete aqui, pô. E a mochila tá intocada, ó. Parece que não tem mochila. Oi! Lá vou eu! Uhul! Olha lá o carinha correndo. Corre, filho. Corre, corre que eu tô indo atrás de você. Corre. Surprise, motherfucker! Tá miado, Tobó. O que que você vem atrás de mim? Ih, tô sem gelo. Tô sem kit. E agora? E outra, tem um cara lá em cima, mano. Ali, ó, na cerca ali, ó. Oi, tem outro aqui. Vixe, não deu de pegar kit. De 12 não deu, velho. Tava sem kit, mano. Que vacilo. Mas é isso aí, galera. Então ela esconde. Realmente ela esconde. Esconde, né? Olha só, mano. Que loucura, velho. Que legal. É bacana. Comenta aí o que você achou dessa função aí. Dessa skin, né? De esconder aí mochila. Eu não joguei muito bem, não, galera. Só pra mostrar mais aí a questão da mochila que esconde, né? Olha aí, ó. Que legal, mano. Eu acho que é só essa skin que tem... Que tem esse paninho aí, né, mano? Vamos ver aqui se tem alguma outra feminina que tem, ó. Essa aqui tem, mas é no rabicó ali. Essa aqui também, ó. Mas só que ela não aparece aqui a opção de esconder a mochila, né? Deixa eu ver se eu tenho outra mochila, outra skin aqui que esconde. Deixa eu ver. Ó, só essa que aparece aqui, ó. Esconde mochila. Essas outras aqui. Essa aqui também tem, ó. Mas não aparece ali o botãozinho de esconder mochila. Então não é bem um bug, tá? Muita gente tava falando que era um bug. Não é um bug, tá? É uma função... da skin, mano. Com isso a gente pode prever aí que venha novas skins aí com essa função, né, de você esconder a mochila, mano. Eu não achei que fica legal a princípio, porque a arma fica colada aqui no ombro flutuando, não fica legal. Do outro jeito, parece que a arma fica coladinha ali na mochila, fica bem bacana. E desse jeito não, né, mano. Mas comenta aí o que você achou, beleza? Eu vou ficando por aqui, galera. Era só esse vídeo de curiosidades. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sou Marcelo Aponte. Se não for inscrito, se inscreve aí, né? Ativa as notificações e, é claro, deixa aquele like aí pra estar ajudando a gente, beleza? Agora sim, eu sou Marcelo Aponte. Fiquem todos com Deus e eu fui!